aqui de bombeiros e policiais militares. Pessoal da Polícia Militar e bombeiros aqui. Uma manifestação hoje. Bombeiros e policiais militares, que mais uma vez viemos às ruas do Rio de Janeiro para conscientizar a população da gravidade da situação da segurança pública. Nós estamos lutando há três anos estamos fazendo caminhada pelas ruas do Rio de Janeiro e o governador Sérgio Cabral continua pagando R$30 por dia para um policial e para um bombeiro militar arriscar a vida em defesa da sociedade. É uma proposta de emenda constitucional que promoverá justiça salarial entre todos os policiais militares e bombeiros do Brasil. É uma luta que nós estamos desenvolvendo em Brasília. Já tivemos uma parte inicial do texto aprovada, mas ainda há muito que lutar. Por isso é que nós não podemos deixar de lutar nos nossos estados. Mas não podemos esquecer que qualquer vitória da PEC 300, ela só terá efeito financeiro para nós em 2011. Então nós temos que lutar nos nossos estados. A gente destacar é que nós não podemos desanimar. É assim mesmo. Dezenas de vezes eu fiz atos sozinho na rua do Rio de Janeiro e farei outras vezes e tenho certeza que também estarei sozinho. Isso é assim mesmo. Nós temos uma porção de inimigos contra a nossa mobilização. O governador prometeu 50% de reposição salarial para nós e até agora não deu nem 5%. E a partir de maio ele não pode mais dar reajuste nenhum. Ou seja, o poder político transitório está fazendo o que quer com instituições centenárias. A Polícia Militar já passou a vergonha duas vezes de ter a passagem do comando-geral dentro do gabinete. Isso nunca aconteceu em nenhuma instituição militar do Brasil, só na PM do Rio. Nós temos que lutar. E nós que estamos aqui, nós somos exemplos para essa turma. Eu não consigo entender como o PM ganha Rio Card e o bombeiro não ganha. Eu não consigo entender como tem companheiro da Polícia Militar que vai completar 2 anos ganhando Rio Card, enquanto tem 8 da própria Polícia Militar que nunca receberam. Isso é uma bagunça. Isso é chacota que estão fazendo conosco. Só nós, mobilizados, é que vamos poder reverter isso. Quem não está aqui, não está afim de mudar nada. Está satisfeito com o que está acontecendo, aparecimento, que está lutando pelo nosso país. O caminhão custou R$4.000 de diesel, a hospedagem, motorista e alimentação. R$4.000. R$10.000 foram o ônibus que nós alugamos. Cada ônibus nos custou assinar R$10.000 cada ônibus. A última vez nós gastamos R$50.000 em ônibus, alimentação, hospedagem, camisa, faixa. E outras coisas que nós precisamos lá em Brasília. Queria agradecer as palavras do Coronel Paulo, mais uma vez agradecer ao presidente Miguel Cordeiro por assinar. Se hoje a gente só tem assinado, não tem as outras associações, cabos soldados da PM, do Corpo de Bombeiros, Subtenente Sargento, de ambas também, as associações judiciais, a ANE principalmente, que é grande, tem recursos.
poderia estar aqui ajudando, mas infelizmente todas essas se omitem e isso só acontece, não é por culpa deles, é por culpa nossa. Eu vejo esse movimento em defesa da gente, por exemplo, companheiros da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros de todas as cidades. E eu, quando olho o corpo, eu vejo que eu sou um dos mais resistentes. Porque agora, no dia 20 de março, vou completar 46 anos de vida. Mas ingressei na Polícia Militar porque nós não conhecemos a nossa história. Nós não transmitimos, porque registramos a história. Se fizéssemos isso, nós estaríamos sempre acumulando força e não quase sempre começando de um ponto inicial ou, no mínimo, ou no melhor das hipóteses, intermediário. Mas eu ingressei na Polícia Militar em março de 64 e nós tínhamos a equiparação com o Exército. Quando eu falo na luta que é na PM, e eu tenho que dizer isso porque eu peguei 18 prisões de segurança, eu peguei 306 dias de prisão de segurança, e peguei em todos os governos. Eu não peguei em um governo só, em todos os governos. O que é que nós verificamos hoje? É dizer que modelo autoritário não existe. Qualquer um, se estiver insatisfeito, se reagir a alguma coisa, ou se tentar lutar qualquer desejamento para conquistar direito, é massacrado. Agora, com esses 40 verbalistas ou os vagões, o que aconteceu? Alguns, eles fizeram o seguinte: eles criaram uma lei, deu lá na leste, ou tem conta, ou não tem conta, que no último posto, dependendo do carro, só pode ficar até 4 anos depois.